Vou falar que essa sensação desse momento, senhor. Mas depois dá um dia. É importante estar aqui hoje, vereador? Boa tarde. É importante estar aqui hoje, vereador? É importante. Mas se você sente. Já está lá atrás, né? Não está mais. É bom que eu falo que o governador já está lá. Eu vou lá.